Activision Blizzard concorda em pagar multa para terminar investigação da SEC. A Activision Blizzard concordou em pagar 35 milhões de dólares americanos para resolver questões regulatórias vinculadas ao processo que decidiria se suas divulgações aos investidores devem refletir qualquer reclamação de funcionários sobre má conduta no local de trabalho. A investigação da SEC, similar à CVM, também alegou que a Activision violou a regra de proteção ao denunciante. A companhia finalizou a investigação sem admitir ou negar as acusações da SEC. A empresa passou, há pouco, por casos de assédio sexual contra funcionárias. A investigação da SEC examinou que a administração da Activision sabia sobre tais casos e como os abordou internamente. Segundo o The Wall Street Journal, um porta-voz da Activision declarou que o conselho da empresa chegou à conclusão de que não havia assédio generalizado ou sistêmico, retaliação ou discriminação na empresa e que estava satisfeito por resolver amigavelmente o assunto. Como o pedido reconhece, aprimoramos nossos processos de divulgação com relação aos relatórios do local de trabalho e atualizamos nossa linguagem do contrato de separação, disse ele. Fizemos isso como parte de nosso compromisso contínuo com a excelência operacional e a transparência. De acordo com a SEC, o sistema da produtora de games não foi projetado para coletar e analisar reclamações acerca de más condutas no espaço de trabalho. Como resultado, tanto a administração, como os diretores, não tinham essas informações e muitas das vezes. A empresa atualizou seus processos entre 2020 e 2022 para melhor garantir que as reclamações dos funcionários sejam documentadas e comunicadas à alta administração e aos advogados da Activision, ainda de acordo com a SEC. A multa de 35 milhões de dólares americanos é uma penalidade significativa para um caso de execução focado nos procedimentos de divulgação de uma empresa. A SEC, por meio de seu presidente, Gary Gensler, e o diretor de execução, Gurbir Grewal, aumentaram as penalidades, dizendo que as multas precisam ser mais altas para efetivamente impedir irregularidades. Este não é o único processo no qual a Activision está envolvida. A própria SEC está analisando a polêmica aquisição da empresa pela Microsoft, sob a acusação de antitrust, bem como os órgãos na Inglaterra. No Brasil, o CAD aprovou a compra. Com informações de The Wall Street Journal. Imagem destacada, divulgação Activision Blizzard. Já assistiu aos novos vídeos no YouTube do Olhar Digital? Inscreva-se no canal.